E eu sou a Jamile. Bom, gente, a gente vai trazer pra vocês Tipo assim, quem cozinha melhor, tipo, como é que fala? Masterchef. Mas tipo assim, cada um vai ter que inventar um prato diferente. E gente, a gente tá gravando assim, não tem? Porque a gente tá sem nossa cameraman. E é isso, gente, a gente vai fazer, tipo assim, vai fazer 2 pratos. E Gisele vai experimentar, Gisele saiu, mas ela já tá voltando. E ela vai experimentar e vai ver qual ficou melhor. E vai, tipo assim, meio que ser uma série, não tem? Aí hoje vai ser um prato, tipo, de entrada. Aí depois nós vamos fazer o prato principal e depois nós vamos fazer a sobremesa. A gente vai trazer, então, quantos vídeos? 3. Então você já vai deixando o seu like. Se inscreva no canal, ativa o sininho da notificação, deixe ideia de vídeo aí no comentário, Isso aí. segue a gente pode estar aparecendo aqui embaixo. Tá passando aí na telinha. Deixa muito like. E, gente, a gente agradece a vocês pelos 600 Pelos 600 inscritos. E, gente, a gente é muito grata a vocês por tudo isso, gente. Mesmo que seja pouco pra muitos, mas pra gente é muito. E é isso, gente. A gente é muito grata a vocês. E rumo a 100 mil. Como é que é? Rumo a 1000. A 1000. Em nome de Jesus. Até no final do ano a gente já vai ter batido 1000, 500, 2000 por aí. Gente, desculpa o barulho. Hoje realmente tá fazendo muito barulho. E é isso, gente. Acompanha a gente no vídeo. No vídeo é isso. Eu sei. Meu Deus, meu Deus. Gente, vamos lá. A gente vai começar agora. Vem, Ingrid. Mas a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer a comida. Ó, gente, a gente não sabe que prato a gente vai fazer. Eu vou escolher um, Ingrid vai escolher outro. Ingrid, pega o seu celular lá que você vai filmar o que você for pegando e eu vou filmar o que eu vou pegar. Tá bom? E é isso, gente, vai começar agora. Ele vai colocar quanto tempo, veio? Calma aí, gente. O quê? É que horas agora? 2 e 1. 2 e 1. Nós vai ter 1 hora pra cozinhar, pra fazer tudo isso, tá bom? Tá. Então tá, gente, é isso. Fica aí. E, gente, eu vou pegar o que eu vou usar, tá? Vou usar uma batata. Vou usar uma batata. Que a gente vai usar o que a gente tem aqui. Vou usar uma batata. Vou usar maçã. Gente, bom, gente, eu vou usar... O meu vai ser... Eu vou usar só essas coisas aqui. E vou acrescentar algumas coisas também, mas os principais que eu vou colocar esses aqui. E outras coisas que eu vou acrescentar, mas eu vou mostrar pra vocês também. Então bora lá pro preparo. Gente, já coloquei água aqui no negócio, porque, olha aí, não tem nada. Ela tá me sabotando, gente. Tá muito ruim. O meu vai ficar bom, porque eu botei pouca água, porque não vai terminar. Não vou fazer muito, quantidade muito. Mas... E ela tá gravando a parte dela lá, e eu vou gravar a minha parte. Gente, queimou pra mudar, não queimou nada. Para aí! Gente, eu tô aqui, vou cortar minha carne agora. Gente, eu botei só um pouquinho de macarrão, porque eu não sei se minha irmã gosta muito de macarrão. Oh, queimou. Queimou não. Queimou não. Queimou sim. Mas eu vou cortar agora. Na moral, eu vou cortar as paradas aqui e já volto. Gente, eu já cortei aqui, ó, o que eu vou fazer. Vai ser uma coisa pouca, agora eu vou cortar a batata. Ainda não sei, calma aí. Aí depois de frente você grava aqui. Vem aqui junto comigo. Gente, eu tô cortando a batata agora. Calma aí. Vai logo. Grava com você, vou fazer. Gente, a Ingrid tá enrolando. Ela tá pronta pra perder já. Ó, tem 1 hora pra fazer, só quero ver você perder, viu? Gente, eu já cortei aqui as coisas, vou mostrar pra vocês. Tá vendo a caneta, né? Ó, aqui tá de só e o negócio. Já cortei, ó, tá bom, gente? Então, esse vídeo ficou muito ruim, velho. Vamos ver. É até o inverno, minha filha tá horrível, tá muito bom, viu? Ó, deixa eu ver, calma aí, gente, vou ver aqui. A gente começou 2:02, gente, tem 8 minutos então que a gente tá aqui. Ela não fez nada ainda, gente, nada. Porque eu já fiz tudo, mas calma aí que eu vou pegar as panelas e eu vou... Botei agora pra ali, a panela tá queimadinha por causa da carne, mas vai cortar. Mesmo assim, né, batata eu botei só um pouquinho de óleo por conta
azeite, viu, gente? Pisando na batata é azeite. Já até mais um pouquinho pra vocês verem. Só um fiozinho mais. Aí vai ficar isso assim, que eu vou lá fazer as outras coisas que tem pra fazer. Nem sei o que tem pra fazer, mas vou fazer, calma aí. Gente, eu peguei aqui um pedacinho de queijinho caiado. Que ela vai me matar, mas só que é por um bom motivo, né? Me caiu, não me mata. É isso, né? O meu molho. Aí eu vou mostrar eu preparando o molho pra vocês. Eu mexi aqui, meu creme, ó. Meu creme eu vou botar ali na panela, tô esperando aí pra colocar isso aqui, ó. Tá vendo? Aí eu botei maionese, aí eu vou botar mais alguns temperos aqui, que eu tô esperando pra secar. Agora eu vou pegar aqui mais um pouquinho de maionese, porque parece que tem pouco, não tem? Gente, eu botei só um pouquinho. Tem queijo ali dentro, né? Como eu mostrei. Aí calma aí que eu vou, porque tá tudo embaralhado. Gente, eu botei aqui cebola. Como é o nome disso aqui? Pimentão, né, Jamil? Isso aqui? Pimentão e esse tempero verde. E agora eu vou colocar umas paradas lá e... Gente, meu prato ficou assim. Tá vendo? É um arroz, batata, carne aqui e um molho que eu inventei. Nem sei. Tá muito bem, sério, gente. Tá muito bom mesmo. E é isso. Gente, a Jamil tá lavando os pratos. Ela vai lavar meu prato também. Ou não. Ela tá lavando os pratos dela. Ela não sabe lavar prato não, mas... Gente, a gente já terminou aqui nossos pratos. Inclusive tá muito bonitinho. Vou mostrar aqui pra vocês. Mas é o meu moço. Já chega pra lá. A gente já terminou. Tá nós duas aqui, ó. A gente fez uma mesinha aqui provisória pra negociar. E aí, a gente... Nossa, seu... Meu prato é o que mostro. Então mostra. Gente, meu prato aqui, final. Caraca, velho. Nossa, gente, não tem o cheiro desse molho, velho. O cheiro. Parecendo que tá com queijo. Gente, então, a gente decidiu uma coisa. Que não vai ser a Gisele que vai provar. Porque a Gisele saiu, Porque a Gisele saiu e ela vai demorar. Daqui ela chegar, isso aqui já vai estar tudo, né? Então vai ser assim, ela vai provar o dela e vai dar nota e eu vou provar o meu. Aí depois a gente vai trocar e vai ver quem vai dar, mas entendeu? Tem que ser uma nota justa. Sincera. Não aí é a gente vai provar. O meu tá muito bonito, é sério. Tá muito cheiroso também. Calma, nem falei que pode. Ai, tô com fome. E a gente terminou antes de uma hora, antes de dar uma hora. 44. Aí, a gente começou 1 e 2, a gente já tinha terminado, a gente ainda limpou as coisas que a gente fez a bagunça. E, gente, desculpa o barulho. E é isso, gente, vocês perceberam que nós tá igual, né? Agora, o cabelo. É mesmo. Mas é isso, gente, a gente vai provar aqui e a gente vai falar a nota pra vocês, tá bom? Vou experimentar? Eu vou experimentar isso aqui. Tá bom demais. Ó, vou experimentar tudo que tem no meu prato. Meu molho. Vou experimentar tudo que tem direito no meu... Ah, é porque tá escuro. Meu prato principal, meu prato. Nossa. Toma. Já comeu o seu? Não, vou comer agora. Nossa, velho. Tá muito. Nem tá. A cara dela, gente. Gente, é sério, o meu realmente tá... Me superei. Nossa, meu Deus, tá muito bom. Tá muito bom mesmo. Posso provar? Nossa, o meu tá mais que bom. Tá ótimo. Nossa, meu. Tá essa aqui, ó. Nossa senhora. Tá muito Tudo? Ai, eu tô... Gente, Meu prato pode estar feio, mas... agora a gente vai trocar de prato. Nossa. Já me já comeu quase tudo. Mas tudo bem. Vem cá, foi. Tá bom demais ainda. Deus amado, mas Tá bom mesmo, Miguel? Vou provar. Vou provar isso também. Ó, é pra ser sincero, meu prato tá bom. Ó, o meu vou dar nota 10. Tá muito bom, nota realmente. 10, Me 10. superei. Tá bom. Mas tá, o meu tá melhor que o seu, velho. O meu tá 20. Ô, que falsa, mano. Que Eu falsa. vou ser sincera, tá bom?
Não, ela não gosta de... Não, deixa eu provar. Calma, eu nem maquilhei. Uhum. Vou experimentar o molho dela aqui. Tá bom, molho, tá bom. Não, jura por Deus, tá ruim? Juro por Deus. Ah, não, vai tá muito bom. Nossa. Tem muita coisa misturada, né? Ela tá mentindo, gente, só porque minha cara foi de tipo, Não, vou ser sincera. Também O vou. molho dela não tá... Eu vou falar o meu eu achei bom, mas pra fácil não. O molho dela não parece que tem queijo. Tem Claro muita... que parece. Não, tá, se come, tem muita gosto de cebola crua. Muita. Juro por Deus. Juro por Deus. Muito ruim. O que é? É, juro por Deus. Não, eu vou falar pra real, pra mim devolver. Eu nem comi o seu prato ainda. Só comi molho. Gente, agora eu vou dar a nota dela real, que eu acho. Tipo assim, não tá uma coisa ruim. Mas o seu tá? Não, calma, não tá ruim. O macarrão não tá tipo, aquele cozido, mas tá gostoso, é sério, tá bom? Mas a única coisa é sério que eu realmente achei ruim aqui foi que tem muito óleo, real. Tem muito óleo. Mas tá muito bom. Bora Não, dar- e o dela tá salgado. O meu não tá salgado não tá. Gente, eu adorei meu prato. Eu gostei do dia, eu vou até comer Não, juro dela. por Deus, juro por Deus. Vou até comer. Eu acho o meu muito bom. Não, Acho que é porque eu gosto não, mais é dessas coisas de Eu gordura. tomato. Ela tá nervoso. muito salgado. Ô, bicha! Ela- Ah, não, para, você tá mentindo. Eu juro por Deus. Ó, só a carne que tem sal, gente. Porque ela não escolheu a carne O porque ela creme. gosta muito de sal. Ô, bicha. O creme tá com muita gosto de Mentira, cebola. gente, mentira. Tá sim, eu vou falar a verdade. A batata tá muito... Nem tem Tá sal, muito tá? mole, não tá muito... Não é que é frito. Aquele... Ah, tá. O dela tá cheio de óleo. Cheio de óleo. Só tem pimentão e Mentira. tempero. Ô, minha falsa, velho. Minha falsa. Você tá quanto no meu prato? Eu dou 7. Eu só dou 5. Tá bom. Mas, gente, eu achei meu prato muito bom. Não, é sério. Se tivesse alguém pra experimentar, eu juro por Deus, o meu ia tá Ah, melhor. não. Se Gisele experimentasse, você ia ver. Não, o meu tá melhor. Não. Ai, gente, tá bom. Então, gente, foi esse o vídeo. Eu vou continuar comendo aqui meu Se macarrão. vocês tá? gostaram, já deixa seu like. Ativa o sininho. Deixa ideia de comentário aí. Que a gente Isso vai aí, gente. Nossa. Se Nossa. inscreve lá nas Muito redes bom. sociais que vai estar passando aí. É isso, gente. Um beijão e até o próximo. Gente, aqui, voltando aqui. Gente, eu vi. Eu sei. Mas ela falou que ela tava ruim. Desligou a câmera e falou que tava ruim. O meu, ela falou que tava bom. E agora devagar de 5, porque eu tô falando a verdade aqui. O meu tá melhor que o dela. Gente, ó. O meu tava tão bom. Que ela deu pro Eu comi cachorrinho tudo. que tava aqui. Que cachorro tem aqui? Quer cachorro? Tiana. Minha falsa, velho. E o dela, ela botou o menino pra comer. Mentira, Olha, véi. olha lá. Mentira! Olha que você tá rindo. Não, eu... Ô, gente. O meu Agora é fala, agora fala, Miguel.